Olá, Umbanda! Olá, meu irmão, tudo bem com você? Espero, como sempre, que sim. Eu sou Renato Tchalian e seja muito bem-vindo a mais um Devaneios de Umbanda. Se é a tua primeira vez no canal, meu irmão, minha irmã caiu de paraquedas aqui no canal, por favor, senta aqui, vamos pegar uma carona, te peço uma oportunidade, se inscreve no canal, clica no sininho que tem aqui do lado para ser notificado a cada vídeo que a gente suba e espero de verdade contribuir na busca do teu conhecimento, na busca da tua ampliação dos horizontes, enfim, seja lá o que você estiver vindo fazer aqui. Para você que já é da família Devaneios e para você que acabou de chegar na família Devaneios, agora é aquele momento que eu dou 5 segundos para que você clique no like, porque o like é fundamental para o nosso trabalho. Enquanto isso, eu coloco um ponto de Umbanda, vez que eu coloquei outras músicas e o pessoal falou, põe ponto de Umbanda, meu irmão. Eu falei, beleza, fechado. Vamos lá, 5 segundos, like! Clicou no like? Muito obrigado. Esses pontos que eu coloco pra gente ouvir são pontos do primado do Brasil. Primado do Brasil, onde fui médium durante alguns anos e hoje o nosso terreiro é filiado ao primado do Brasil. Esses pontos estão à venda. Quem tiver interesse me avisa. R$30 e eu libero um arquivo para você baixar os pontos para você, beleza? Deixa nos comentários aqui embaixo. Pois bem, o que a gente vai falar hoje? Eu recebi um questionamento assim, Renato, com quantos Exus nós podemos trabalhar? Quantos Exus podemos incorporar? Tudo que eu for falar aqui, absolutamente tudo, tá? Eu falo de acordo com o meu fundamento, com o meu aprendizado, com a minha vivência na teoria e na prática, tá? Então, assim, se na tua casa funciona de uma outra forma, eu já falei isso em diversos vídeos, vou tornar a falar aqui. Se na tua casa, se o teu dirigente espiritual tem um outro entendimento, é ele que está certo para você, não sou eu, tá? Não o questione, tá? Você tá dentro de uma egrégora, deve respeito ao teu dirigente. É isso que importa, tá bom? No meu fundamento, quantos Exus nós podemos incorporar? Quantos quiserem se manifestar? É simples assim. Deixa eu dar um exemplo, fazer uma analogia aqui pra gente compreender. Você tá lá, meu irmão, já é um médium maduro e você trabalha todos os dias, todas as sessões, sei lá, caboclo, pena verde. Aí, um belo dia, você vai incorporar e vem o caboclo Sete Montanhas de Xangô. Pode? Claro que pode. Ah, então vem o caboclo Sete Espadas de Ogum. Pode? Claro que pode. Por que não poderia? Por que questionar a espiritualidade? A mesma coisa para Exu. A vida inteira você trabalha lá com seu tranca-rua, com seu marabô, com seu caveira, com seu tiriri. Um belo dia, vem um outro Exu fazer um trabalho. Pode vir? Claro que pode. Ah, mas dali pra frente só vai vir ele? Não, isso não é regra. Na outra ação pode ter Exu voltar. Normalmente, o Exu que sempre te acompanhou. Tem alguns fundamentos. No fundamento do Rubens Saraceni, que ele trouxe, a Umbanda Sagrada, nós temos o Exu Protetor, o Exu Guardião. Eu não lembro agora as nomenclaturas, tá? Mas ele tem uma explicação muito boa para falar de Exu também, e é bem legal a gente se atentar a isso. Porém, não é a regra, não é a forma como eu atuo com relação a Exu. Ah, vou dar um exemplo prático com relação a isso. A vida inteira
A vida inteira, eu trabalhei com o seu tranca-rua. Então, desde sempre, o seu tranca-rua que se manifestou, o seu tranca-rua que veio, o seu tranca-rua que trabalhou, sempre foi o seu tranca-rua. Como é até hoje, é o seu tranca-rua que tá comigo. Porém, a gente fez uma vez uma vigília de Exu. Olha que coisa legal. Lá no terreiro da minha avó. Uma vigília de Exu. Essa vigília de Exu foi incrível. Por quê? Porque no decorrer da noite, nós manifestamos Exus de diversos reinos diferentes. Então, imagina assim. De repente, aí tava, minha avó estava manifestada com o seu Exu do Lodo, que é o Exu que trabalhava com ela. E ele falava assim, ó, agora eu chamo aqui só Exu da Encruzilhada, vamos supor. Aí, seu tranca-rua se manifestou, veio e tal, não sei. Aí tá bom, todos os médios desincorporam. Agora, só Exus que trabalham no cemitério. Ah, todo mundo incorporou com Exus do cemitério. Agora, Exus que trabalham na praia. Agora, Exus que trabalham no mangue. Agora, Exus que trabalham na pedreira. Agora, Exus que trabalham na praia, nas matas. Meu, foi tão legal esse dia, foi tão enriquecedor esse dia, que, meu, eu lembro que no final, sei lá, eu tinha incorporado com 7, 8 Exus diferentes. É demais isso, é demais. É uma vivência tão enriquecedora, é um aprendizado tão grande, que é maravilhoso. Detalhe, depois daquele dia, nenhum desses Exus tornou a se manifestar, nenhum deles. Isso não quer dizer que no futuro, ou numa necessidade de um trabalho específico, algum deles ou um outro Exu não possa se manifestar, tá? Então, para deixar bem claro, colocando nos trilhos a nossa conversa, quantos Exus podemos incorporar? Quantos precisarem? É claro, não é feira, né? Então, tipo assim, agora, peraí que eu vou, o Exu vai embora, vai vir outro Exu, agora vai vir outro. Não é assim que funciona. Mas, por exemplo, num trabalho específico, não sei, para desmanchar uma magia, não sei. É preciso dar uma força daquela vibração, daquele elemental do cemitério e tal. Pô, teu Exu não trabalha no cemitério? Ele pode, às vezes, se afastar para que um Exu dessa vibração venha atuar e venha desmanchar aquela magia específica. Então, podemos incorporar. Veja, nós somos médiuns. E médium incorpora com o que tiver que incorporar. A gente não é, eu não sou médium que só incorpora com o Exu tranca-rua. Não, eu sou um médium que incorpora a espiritualidade, a entidade que tiver, que precisar, que quiser se manifestar, eu dou passividade. Porque eu sei que ela não está vindo ali para brincar, está vindo ali para trabalhar de forma séria. Essa pergunta veio exatamente por conta disso. Esse irmão, ele sempre trabalhou a vida inteira com o Exu, numa sessão se manifestou outro Exu, e depois voltou o Exu dele normal, o Exu dele que sempre trabalhou com ele. Ok, por algum motivo qualquer, precisava esse Exu se manifestar para fazer esse trabalho, que às vezes a gente nem sabe o que é, mas fazia sentido esse Exu se manifestar. Então, meu irmão, minha irmã, veja, nós temos que questionar menos a espiritualidade e aceitar mais aquilo que vem para nós. Isso não quer dizer que nós somos melhores ou piores do que alguém. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, tá? Mas isso também não quer dizer que tal fato não possa ocorrer. Muito pelo contrário, pode sim, tá? Então, pode acontecer a vida inteira eu trabalhar com o mesmo Exu, com a mesma Pombagira e nunca mudar? Claro que pode, tranquilo, sem problema nenhum. Pode acontecer de vir vez outra Exu trabalhar? Pode também. Então, não existe uma regra. Às vezes eu falo muito isso nos vídeos. A espiritualidade não é uma ciência exata. Não existe uma explicação científica para isso. Ó, você vai trabalhar a vida inteira com este Exu e ponto final, e só vai vir ele e acabou. Não. Lembrem-se que Exu é força, Exu é potência, Exu é realização. Para isso, a força que ele tiver que manipular para chegar nesse objetivo de acordo com o nosso merecimento e a nossa necessidade, Exu manipula. Vamos lembrar também que a entidade, e agora falando de Exu, não tem melindre, ou seja, o Exu não vai ficar magoado dele não atuar nesta gira porque vai vir outro Exu. Não, pro Exu isso é normal.
eles estão trabalhando, é isso que importa. É como deveríamos pensar também, mas às vezes é difícil, né? Enfim. Até porque a gente imaginar que a nossa entidade pode trabalhar contra o médico também, a gente dá um ciúme, não dá? Mas acontece. Enfim, dito isso, meu irmão, minha irmã, se entreguem para a espiritualidade sem receio, sem medo, sem preocupação. Se hoje se manifestar uma outra entidade, lindo. Depois voltou a entidade de sempre, lindo. Nunca mais a entidade apareceu, lindo. Tá tudo certo, tá tudo valendo. Não se preocupem com isso. Eu tô para fazer um vídeo onde eu vou falar sobre a mediunidade. Um vídeo onde eu vou abordar o seguinte tema. Eu não tenho baiano, eu não tenho marinheiro, eu não tenho boiadeiro, eu não tenho erê. Qual que é a... Dentro do meu fundamento também, tá? E nesse assunto eu vou abordar um pouquinho mais sobre Exu. Nesse sentido de vir um Exu, vir outro, como é que é, como é que não é. Tá? É importante tudo isso para o nosso aprendizado. Enfim, eram esses os meus comentários, as minhas reflexões para o dia de hoje, meu devaneio de hoje. Minha gratidão, meu axé, meu saravá e um grande abraço.